birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on a tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, yeah. And I'm feeling good. Dragonflies all in the sun, you know what I mean, don't you know? Butterflies are having fun, you know what I mean. Sleep in peace when this that's what I mean. And it's over and a new world and a gold world for me. And I'm feeling good. Stars when you shine, how I feel. Sent on the by, you know how I feel. Oh, freedom is mine, and I know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. Yeah. And I'm feeling so Marinês, que grande responsabilidade, pá. Verdade. Ainda bem que nos trouxe a Nina Simone. Eu estou absolutamente convencido com a forma como você encara o palco e com a desenvoltura com que sabe o que está a fazer aí em cima e como é que quer fazer e para onde é que quer ir. Muito obrigado. Obrigada. Olá, Maria. Olá, boa noite. Tens apenas 17 anos, não é verdade? Sim. Parece que já cantas há 20. É incrível. E no bom sentido, porque tens um vozeirão crescido, evoluído, cheio de técnica, de soul, de entusiasmo, de energia e, para além do mais, tens uns olhos lindíssimos. Obrigada. Adorei, foste fantástica. Maria. Noite. Vou contar uma história rápida, senão a produção dá cabo de mim. Eu, ao longo da minha vida profissional, já tive o privilégio de trabalhar com muitos artistas extraordinários. Tem sido mesmo um privilégio. E eu pedi dois autógrafos na minha vida. Um foi ao baterista dos Rolling Stones, o Charlie Watts. O outro foi ao Tito Paris. Okay. Espero que brevemente te peça um autógrafo a ti também. Porque tu és incrível, és extraordinária, fazes... És da família Paris e, ainda que não fosses da família Paris, tens soul, tens tudo. Tens o X Factor. Obrigada. Tens o Fator X.
Obrigada. Claro que sim, Maria. Sim, claro, Maria. Que sim. Absolutamente sim, Maria. Obrigada. Mas parece que não estavas a contar com isto. Não. Estavas a contar com o quê? Eu não sei. Não estava à espera de sim, assim, não estava à espera disto. Então, pronto. Também não sabias a voz que tinhas? Eu sei que canto, mas eu penso que não canto assim uma coisa especial. Pelos vistos cantas, Marinês, pelos vistos cantas. Ora, vais cantar também na próxima fase. Muito obrigado. Obrigada, eu. Está bem, valeu. Beijinhos, parabéns.